pessoal, beleza? Show de bola? Fiz um vídeo pro canal aí. Hoje, meus amigos, não é um vídeo de trilha. Era pra ser um vídeo de trilha, mas pra mim é um vídeo muito triste. Eu ia levantar hoje cedo, né? 6 horas. Me arrumei, preparei pra poder fazer a trilha. E... fui, coloquei óleo na corrente, passei graxa, beleza, ajeitei. Eu ia com o pessoal de Valença, né, o pessoal da Terra nos Olhos. Ia com eles, beleza. Fui, liguei a moto, tá aí tudo normal. Nunca fui sair de novo, no que eu liguei a moto. Deu uma barulhada na moto aí. Eu vou ligar só um pouquinho pra vocês verem, porque não tem como ligar muito, porque tá muito alto. Pra ver se vocês conseguem escutar um pouco aí, ó. Ó. Tá vendo? Não sei o que aconteceu. Vou desmontar aqui pra ver o que aconteceu. E ver aí, não sei se é falta de óleo, não sei. E agora é abrir pra poder ver, beleza? Se caso aí você que tem uma moto ou já teve uma dessa e também tenha acontecido, deixa aí nos comentários o que foi a sua, né? Eu vou desmontar aqui e vocês acompanham comigo aí. Já é? Então, tamo junto, hein? Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make Meus amigos, então, como vocês viram aí, né? Deu um barulho no motor da moto e eu tive que estar desmontando. A minha intenção era só tirar a parte de cima. Porém, ali a tampa fica pegando no quadro, então não iria sair. Então eu tive que estar aí. Eu tive que tirar o motor todo, né? Então, eu vou botar ele agora na bancada ali. Vou desmontar. Daqui a pouco eu volto aí. Vocês acompanham comigo. Vamos tentar ver o que aconteceu aí. Beleza? Show, tamo junto, hein? Valeu! Rapaziada, já prendemos o motor aqui já, né? Ó. Na bancada aqui já. Beleza? Aí. Certo? Agora vamos desmontar aqui. Tentar ver o que aconteceu, né? Se caso, né? Consiga ver aqui alguma coisa. Beleza? Vamos aí. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, Meus amigos, eu desmontei aqui a moto aqui, até troquei o óleo. Como eu disse lá no início,
que achava que poderia ser falta de óleo. Porém, não é, porque eu não mostrei, mas tinha bastante óleo. Não estou vendo aqui, ó, nada com folga. Ó. Sabe, para alguma coisa bater. Aqui também eu não estou vendo marca de nada, ó. Nem os rolamentos não estão com folga, ó. Tá vendo? Não tem nada com folga. Ó, não tem dente quebrado, não tem nada. Achei que poderia ser a guia. Ó, não tem nada quebrado. Olha aí, não tem nada rachado. Vou tentar tirar, eu vou tirar aqui agora a tampa da embreagem, tem que ver se aí desse lado de cá alguma coisa. Vamos aqui. Meus amigos, deixa eu ver se tá dando pra ver aqui. Mas será que é isso daqui, ó? Será, pessoal? Olha aí, ó. Será, meus amigos? Hein? Aqui, esse parafuso não tava assim, ó. Porque nem pode entrar assim. Olha aí, essa folga aí, ó. Será que é na bomba de óleo? Será que descobrimos o problema da motoca? Ai, fala, rapaziada, vlog do Mineiro na área. Já se inscreve lá no meu canal também, que o Johnny vai deixar aqui no card. E outra coisa, galera, eu tô vindo aqui que a gente vai fazer um projeto na minha CRF. Pra quem não conhece, olha lá no meu canal. E o Johnny vai estar pintando a minha moto, velho, que ele tem uns aparelhos, tem tudo aqui. Então é isso. Conto com vocês e bora. Já se inscreve aqui no canal do Johnny também. E é isso, tamo junto. Meus amigos, ó, tirei a bomba aí, ó, né, limpei. Eu tô achando que realmente é ela, hein. Vou apertar aqui para poder ver que a porca estava solta e aqui também tá um parafuso solto. Então, eu vou colocar ali, né, para poder ver aí. Então, meus amigos, ó, é isso daí. Já apertamos aqui, ó, né, não tá com folga mais. Eu estava achando que era a parte de cima, porém a parte de cima não tinha nada bamba, né? Então, ó, uma coisa que eu achei com folga realmente era isso daqui, beleza aí, ó, não tem mais folga. Então, você que tá me ouvindo aí, se você gostou do vídeo, deixa aí seu like, ok? Se
você não é inscrito, se inscreva no nosso canal, dá essa força aí pra gente. Não te custa nada, você não paga nada, ok? Talvez também você esteja com algum problema parecido, deixe nos comentários, ou já teve algum problema, deixe nos comentários, ok? Então, ó, é isso daí. Depois eu vou trazer pra vocês aí, meus amigos, a parte de cima dela. Agora ali eu vou aproveitar que já tá sem a parte de cima ali. Eu vou trocar os anéis, né? Vou trocar os anéis dela já, porque como vocês viram, tá um pouquinho ali lá os anéis. Então eu vou comprar, vou esperar chegar, vou montar. Eu vou aproveitar, vou pintar as tampas também, né? Pra dar uma moralzinha na tampa ali já que tá arranhado. Então eu já vou tá pintando nela aí. Vou dar uma lavada nela, né? Tá aí, ó, já tá desmontado, vou dar uma limpada nela aí, né? Talvez também eu vou dar uma revisão aqui na balança, né? A gente poder ver aí como que tá ali as buchas ali. Vou engraxar aí e trago pra vocês. Beleza? Então, ó, se inscreve aí, se junta à nossa família, tá? Nosso Facebook, nosso Instagram. Vai lá, siga a gente. Valeu e até a próxima. In my sleep at night, making myself crazy.